objeto e forma. O objeto é sempre lícito. Não defeso em lei. Não é proibido em lei. Claro que o objeto do ato administrativo tem que ser um objeto lícito, possível, determinado ou ao menos determinável e não defeso em lei, aquilo que não está proibido em lei. Claro, imagina que nós vamos abrir um processo de licitação para licitar um caminhão de maconha. Não dá, um caminhão de pasta base. Ilícito, não tem jeito. Objeto gritantemente ilícito. Não dá, tem que ser um objeto lícito. E a forma, via de regra, todo ato administrativo é solene e é formal. Todo ato administrativo é solene e formal, salvo se a lei dispuser de modo diverso, tá? Se a lei dispuser de modo diverso, beleza. Como a gente tem aí na lei de licitação. Na lei de licitação, a gente vai ter uma disposição onde é admitido um contrato verbal. Em pequenas compras de pronto pagamento, pronto recebimento, admite-se contrato verbal. Só quando a lei fala para nós. Do contrário, é sempre escrito, sempre solene, tem uma forma já desenhada em lei. Beleza? Quanto às características, dúvidas? Não? Então, bora. Vai. Por isso que eu não vou passar atos administrativos em espécie, porque se eu passar atos administrativos em espécie, eu não chego em licitação. Atos administrativos em espécie, atos enunciativos, né? Aí você tem que... E aí, é uma... mas valores na sua prova é bem tranquilo, viu? A sua prova não vai te cobrar coisas de valores. O que a prova sempre cobra da OAB, caso de dispensa e inexigibilidade de licitação. Meu Deus, como cai. Se é dispensa ou inexigibilidade. Ela sempre quer saber se você conhece os casos de dispensa e inexigibilidade. Então, se eu passar esses atos administrativos que está falando de certidão, parecer, circular, portaria, eu não chego em licitação. Então, atos administrativos, o que realmente cai, que é mais complexo, são os atributos e as características. Os atos em si são milhares. Mas eu coloquei no material de vocês, tá? Eu coloquei tudo no materialzinho. E essa parte é a minha preferida para aluno da OAB e é o meu trauma para aluno de carreiras policiais ou demais cursos preparatórios. Porque a coisa mais difícil que tem é você colocar na cabeça do aluno que é responsabilidade civil, eu estou falando de direito civil, de grana. Eles sempre querem saber, mas isso não é crime? Não vai preso? Não vai ser demitido? Eu falo, meu Deus, não, espera. Uma coisa, outra coisa, né? Responsabilidade Civil do Estado, artigo 37 da Constituição, vai dizer que a administração pública e os prestadores de serviço público, deixa eu dividir esse quadro, e os prestadores de serviço públicos são objetivamente responsáveis pelos danos que seus agentes, nesta qualidade, causarem a terceiros. Pessoal, quando nós falamos em administração pública é direta e indireta, tá? Estou falando de União, se for direta, Estado, DF, município. Se eu estou falando da indireta, estou falando de autarquia, fundação, empresa pública, sociedade, economia mista.
Então, essa é a administração pública. Só que a Constituição disse a administração pública e os prestadores de serviço público. Logo, todo mundo que faz às vezes do Estado entra na responsabilidade objetiva também, porque eles são prestadores de serviço público. Concessionária de energia elétrica, concessionário de transporte público, está fazendo às vezes do Estado, é administração pública para fins de responsabilização. Tranquilo? E aí, responsabilidade por atos, e aqui são atos comissivos, atos de ação. Por atos comissivos de ação, é sempre do tipo OB, beleza? Sempre do tipo objetiva. Se eu falo para vocês que a responsabilidade é objetiva, a vítima tem que provar o quê? Ela tem que comprovar um dano e um nexo causal. E aí, para quem não gosta de penal, o que é nexo causal mesmo, ou nexo de causalidade? É o quê? A ação é o elo, o liame existente entre a conduta e o resultado. Isso é nexo causal. É o meu elo, o meu liame, é a linha que liga a conduta ao resultado. Isso é nexo causal. Isso é bom para cair na prova da OAB na matéria de penal, né? Com causas relativamente superveniente, independente, concomitantes, pré-existentes. É bom de cair em prova. Artigo 13 do Código Penal, né? Uma delícia te dar, essa partinha é boa. Se eu não gosto de penal? Não, eu amo penal. Eu só acho difícil. Eu dou aula de penal em outros lugares, mas eu adoro. Não gostava. Passei a faculdade inteira sem gostar de penal. Penal sempre foi meu calo, mas até hoje, dosimetria da pena não é comigo. Eu só sei se reduzir uma pena ou aumentar uma pena se for da metade. Da metade, beleza. Falou que é um terço, um sexto, não faço ideia. É um sexto da pena, eu não sei quanto é um sexto de nada. Você perguntar para mim quanto é um sexto de 10, eu não sei. Eu não sei. Eu não sei dividir fração, eu não sei. Não sei. Eu não sei quanto é um terço de alguma coisa. Eu não sei converter um negócio que é em ano, em meses ali, se eu não sei... Ah, pelo amor de Deus. E dias e não sei o que, me poupe. Não tenho nem paciência. Nem com calculadora eu sei fazer porcentagem, sabia? Tem gente que fala, ah, tem que multiplicar e dividir por 100, né? Multiplica por quanto? Sei lá. Vou saber como é que... Me poupe. E sem mentira. Se eu tiver que fazer, eu pesquiso no Google quanto é um terço do que eu quero. Eu coloco no terço, um terço de tanto, quanto é, e jogo no Google. Porque eu não faço. Não. Pois é, devia ter um aplicativo, né, um app, para a gente fazer um terço de pena, fazer dosimetria. Ah, me poupe. Pois é, tempo eu vou até procurar, isso vai me ajudar demais. Um negócio desse, para mim, é igual tá no céu. Dano e nexo. Cuidado, pessoal, esse dano aqui pode ser exclusivamente moral, tá? Esse dano pode ser exclusivamente moral. Se minha responsabilidade é do tipo objetiva, é por atos comissivos, e o dano pode ser exclusivamente moral. E aí, para a responsabilidade civil da administração pública, a gente vai ter uma teoria que cai na sua prova. Qual que é o nome da teoria mesmo? Teoria do risco? Integral tem também, mas não é que predomina. Do risco a administrativo. Essa é a regra, é o que vocês vão levar para a prova, é o que predomina. E aí eu achei muito legal, só que eu achei muito legal uma pergunta da prova da OAB, que caiu uns dois, três certames atrás. E ela estava perguntando o motivo da teoria chamar a teoria do risco administrativo. Eu achei muito top essa pergunta. Porque Deus quis, né, devia ter a resposta. E aí, por quê? Por que ela chama a teoria do risco administrativo? Por que administrativo? A teoria do risco integral também é adotada de forma não... como regra, mas é adotada de forma excepcional, não necessariamente ela é administrativa. Por que chama teoria do risco administrativo?
De culpa? Não, porque ela é objetiva, via de regra. Para atos comissivos de ação. Aham. Esses dias mesmo, faz 2 meses. E aí a banca queria saber essa resposta aqui, ó. A banca perguntou na prova da OAB, salvo engano, foi há 2, 3 certames atrás. Por que chamava a teoria do risco administrativo? A resposta é porque ela admite atenuante e excludente da responsabilidade civil. Só por isso que ela se chama a teoria do risco administrativo. Porque a administração só vai pagar aquilo que ela efetivamente coloca em risco. Por isso que admite atenuante e excludente. A administração só vai pagar, só vai indenizar aquilo que ela efetivamente coloca em risco. Por isso que é risco administrativo. O que ela coloca em risco, ela paga. Se ela não colocou em risco, ela não paga excludente. Se ela colocou em risco mais ou menos, atenua. Ela vai pagar na medida do risco. E a resposta da prova era porque admite atenuante e excludente, nem perguntou quais eram as atenuantes nem as excludentes. Foi seca, sim. Mas achei muito boa, uma questão muito boa. E aí, atenuante, culpa concorrente é uma atenuante. Culpa concorrente é uma atenuante. A culpa foi tanto da administração pública quanto do particular. Temos culpa concorrente, atenuo. A administração paga metadinha, em regra, em tese, e o particular arca com metadinha. Atenua. Excludente. Culpa exclusiva da vítima. A administração não paga. Caso fortuito, força maior, a administração não paga. Imagina que tem uma criança dentro de uma escola, brincando, de repente, do nada, num sol desse que brilha em Cuiabá, cai um raio na cabeça dela e ela morre. Que culpa que a administração tem? Nenhuma. Caso fortuito, força maior, morreu, fazer o quê? Estava no lugar errado, na hora errada. Bom que abriu uma vaga, né? Abriu uma vaga. Escola pública sempre precisa. Não, Deus o livre. Matar as criancinhas, coitadas. Credo, né? Meu lado penalista, né? Pois é. Adoro dar aula de penal. São os melhores exemplos. Sempre. Mas penal é difícil. Penal é difícil pra burro. Cheio de volta. Beleza, até aqui, teoria do risco administrativo, porque admite atenuante, por exemplo, culpa concorrente, excludente, culpa exclusiva da vítima, caso fortuito, força maior, beleza? Essa é a regra, é o que vocês vão adotar. Na tua prova, é isso que vocês vão responder. Vocês só responderão outra coisa se a prova te perguntar outra coisa. Se ela não te perguntar, essa é a resposta, que vocês vão ter em mente e vão levar. Outra coisa que ela pode te perguntar, e você só vai colocar como gabarito se trouxer, é a teoria do risco integral. Se o seu enunciado não trouxer teoria do risco integral, o seu gabarito nunca será teoria do risco integral. Será sempre teoria do risco administrativo. No risco integral, diferente do risco administrativo, que a administração só paga aquilo que ela efetivamente põe em risco, no risco integral, ela vai pagar tudo o que ela coloca ou não coloca em risco. Ou seja, para a teoria do risco integral, não há que se falar em atenuante excludente, tanto faz. Independente do que acontecer, a administração vai pagar sempre. Beleza? E vocês vão ver essa teoria sendo aplicada quando a gente trata de direito ambiental, no caso dos danos ambientais. Você vai ver essa teoria sendo aplicada. Essa teoria é aplicada nos casos do seguro DPVAT.
Seguros DPVAT? Tanto faz quem atropelou, quem não atropelou, quem morreu, quem não morreu, culpa de quem que foi. A administração paga sempre, não paga? Comprovou a lesão, comprovou a morte, a administração paga, independente de qualquer coisa. Então, danos ambientais, seguro DPVAT. Quando a gente está falando em ataque terrorista em aeronave brasileira, paga sempre. Atentado terrorista em aeronave brasileira paga sempre. Então, teoria do risco integral. A administração sempre paga, independente de atenuante, excludente, não importa. Quando se trata de danos ambientais, quando se trata de seguro DPVAT, ela sempre vai pagar. Atentado terrorista em aeronave brasileira, ela sempre vai pagar. Tranquilo? E só será o seu gabarito se o enunciado da prova te pedir. Se tiver entre as alternativas e o enunciado não disser nada, ela nunca será o seu gabarito. Isso para os casos de ação. Omissão é outra história. Isso é quando a administração age e faz alguma coisa, ação ou comissão, né? Atos comissivos, que a gente chama. Para atos omissivos, aí já é diferente. Para atos omissivos, em regra, a responsabilidade ela é do tipo subjetiva. E se ela é do tipo subjetiva, eu preciso comprovar que houve um dano, que houve um nexo e que houve dolo ou culpa. Beleza? E aí, óbvio que eu não preciso adentrar em dolo e culpa com vocês, né? Creio eu, apesar de nem todo mundo gosta de penal. A omissão, em regra, é subjetiva. Eu preciso comprovar dano, nexo, dolo ou culpa. E é claro que ela é subjetiva nos casos de omissão, porque a administração pública, eu sempre digo que a administração pública ela não é Deus. Ela não está em todo lugar, em todo tempo. Então, ela não sabe de tudo o que acontece. Por isso, casos de omissão. Se ela soubesse, era diferente, mas ela não sabe. E aí, um exemplo que eu gosto bastante de usar sempre para ficar bem visível para vocês. Estão vindo aqui para o curso trabalhar, de repente vocês caem num buraco na rua e acabou a roda do carro de vocês. E aí, desgraça pouca, é sempre bobagem, acabou as quatro. Ficaram lá no chão. Pronto. Você vai pedir indenização para a administração pública? De que tipo? Ob ou sub? Sub, você vai comprovar o dano, a roda do seu carro, o nexo, que foi o buraco, e vai ter que comprovar que a administração pública agiu com dolo ou culpa. Mas imagina vocês, e aí um exemplo para ficar mais fácil, que a administração pública tem uma pedra bem grande ali perto daquele portal do inferno, lá na Chapada, que está despencando, né? Aquilo é notório e todo mundo sabe. Vamos supor que aquilo passou no Fantástico, no Jornal Nacional, no Jornal da Globo, aquilo está sendo noticiado em todos os jornais, a administração pública já foi notificada e ela disse, se não amarrar essa pedra vai cair, vai acabar matando alguém. Beleza, um belo dia, no calor, você subiu para a Chapada, a pedra rola e cai sobre o seu carro, não sobrando absolutamente nada. E aí, a família vai pedir indenização na modalidade OB ou SUB? Responsabilidade vai ser OB ou SUB? SUB. Só que aí você consegue comprovar que houve um dolo ou culpa por parte da administração pública, porque ela sabia que a pedra ia despencar? Sabia. Pelo menos ela tinha essa previsibilidade. Nesse caso, ela vai te indenizar. Sempre na modalidade, porque é omissão SUB, beleza? Mas nesse caso, dá para comprovar o dolo e culpa, porque ela sabia. No caso do buraco, coitada, ela não está em todo lugar, em todo tempo. Se você não notificou, se ela não sabe do buraco, não tem o que fazer. Ela não vai te indenizar, porque vai faltar um dos requisitos chamado dolo ou culpa. Tranquilo? Então, quando é omissão, independente do tipo de omissão, a responsabilidade é subjetiva em regra, vou comprovar dano nexo, dolo e culpa, e eu só vou conseguir comprovar esse dolo e culpa se ela sabia. E aí você tem que comprovar que ela sabia. Essa notificação... Aí sim, aí indeniza, beleza. Só que também sube. Ou, por exemplo... Tem uma placa sinalizando uma curva muito perigosa.
De repente, essa placa foi subtraída, sumiu de lá, não existe mais. Se a administração tinha conhecimento disso, foi notificada e a mora dela resultou em um acidente de trânsito ali, responsabilidade do tipo sub, onde a vítima ou quem quiser a indenização vai conseguir demonstrar o dolo e culpa, logo será indenizado. Se a administração não sabia que a placa foi suprimida, não há que se falar em indenização, porque vai faltar um requisito. Beleza? Ótimo. Essa é a omissão comum, tá? Eu preciso chamar a atenção de vocês agora. Muito. Para os casos de responsabilidade civil do Estado quanto a pessoas custodiadas. Pessoas custodiadas são presos, pessoas que sofrem de demência, de problemas mentais, estão em hospitais psiquiátricos, ok? Crianças em escolas, enfermos hospitalizados, tudo isso são pessoas custodiadas. Internou no hospital, está custodiado. Colocou a criança do portão para dentro na escola, está custodiado. Prendeu o camarada, colocou ele na cela, está custodiado. Beleza? Internou um deficiente mental, por exemplo, uma pessoa com transtorno psiquiátrico, está custodiado. Dependente de droga, internado em clínica, está custodiado. Beleza? Para pessoas custodiadas, nos casos de ação ou omissão, a responsabilidade ela é do tipo objetiva. Para pessoas custodiadas, a responsabilidade é do tipo objetiva. Guardou, é seu. Ninguém mandou guardar. Se guardou, é seu, o problema é seu. Se vira, se aconteceu, você vai indenizar. Por ação ou omissão. Se guardou, recebeu, pegou para si, é seu. Beleza? Ou ação. Ação ou omissão. Fazer ou deixar de fazer. Vamos supor que, e aí é só uma suposição mesmo. Não, vou pegar um exemplo de criança, vou pegar de alguém que está internado no hospital psiquiátrico. O enfermeiro deixa de dar a medicação que tem que ser dada todo dia. É omissão. O paciente morre. De quem que é a responsabilidade? Do Estado. Pronto, por... Sim, a gente vai ver depois o regresso, porque o regresso é comum para todas daí. Beleza? E aí, morreu. Responsabilidade do Estado por uma omissão. Ou por ação. Vamos supor que o agente penitenciário, carcereiro, ele bateu num preso até a morte. Matou por ação ou por omissão? Tendo presídio? Por ação. Responsabilidade? Objetiva igual. Tanto faz por ação ou por omissão, nos casos de custodiado do Estado, a responsabilidade é sempre do tipo objetiva, tá? Essa é a regra. No caso de custodiados, essa é a regra. Como toda boa regra, a gente tem uma exceção. E aí, é exceção da exceção já, né? Então, para custodiados, pessoas custodiadas, responsabilidade em regra é do tipo objetiva. Preciso comprovar apenas que houve um dano e um nexo causal. Ótimo. Exceção para pessoas custodiadas. E aí, sempre o mesmo exemplo, porque ele é ótimo. Imaginem vocês que eu vou prender um camarada, um cidadão. Levo ele para o presídio e aí, de repente, ele chama o carcereiro e diz, amigão, estou deprimido. Aqui está ruim, está quente, a cela está cheia e eu vou me matar. E aí, claro, o carcereiro vai comunicar o diretor do presídio e etc. E eles vão começar um tratamento psicológico e psiquiátrico nesse preso. Eles vão remover ele daquela cela, vão colocar ele numa cela individual, medindo 6x6, com ar-condicionado, troca de roupa de cama todos os dias, vai ser diária, e acompanhamento individualizado. De manhã ele vai para o psicólogo, de tarde ele vai para o psiquiatra, até a alimentação dele mudou. O banho de sol dele ficou diferente e os agentes penitenciários fazem a guarda constante para que ele não se mate. Ótimo. Só que um belo dia ele amanheceu morto. Pendurou lá no lençol e morreu. Qual que é a responsabilidade do Estado? Nenhuma. Quando o Estado faz de tudo para evitar o dano e mesmo assim o dano ocorre, o Estado não responde por nada. Então, para pessoas custodiadas, a responsabilidade é do tipo objetivo em regra, salvo excepcionalmente... Quando o Estado faz tudo
para evitar o dano. Mas mesmo assim, ele ocorre. Isso aqui é um dano inevitável. Ia acontecer de qualquer jeito. Claro que em Nárnia esse exemplo, né? Ó, Nárnia. Entrou no guarda-roupa e aconteceu o exemplo, porque quando o Estado faz de tudo para evitar o dano e mesmo assim o dano ocorre, aquele dano inevitável, que não tem o que fazer, não responde por nada. Não tem nem como responder ob nem sub. Isso já ia acontecer. Responsabilidade é zero, não responde por absolutamente nada. Beleza? E aí, cuidado, tá? Tá acontecendo muita coisa em presídio. Preso que mata preso. Qual que é a responsabilidade do Estado? Objetiva. Tá lá dentro, meu filho, se vira. Não interessa se um matou o outro. Cuida para que eles não se matem. Objetiva. Se um agente mata um preso, qual que é a responsabilidade? Objetiva. Cuidado com os casos aí de... Hã? Se ele se matou sozinho? O preso se matou sozinho? Responsabilidade do Estado que mandou guardar ele. Se o preso pega um lençol e se enforca, responsabilidade é do Estado. Se o preso apareceu morto, responsabilidade é do Estado. A não ser que o preso estava doente, fosse uma doença pré-existente, né? Vamos supor que o preso está, sei lá, com câncer, está tratando do câncer e morre dentro do presídio. Aí não tem responsabilidade, é doença comum pré-existente. Agora, o preso se enforcou no presídio. Estado, paga. Paga a família. Quem mandou você deixar ele se enforcar? Ninguém está ali para se enforcar, para morrer. Não fez tudo para evitar o dano? Pega e coloca o cara lá numa cela apertada, fedida, podre. Né? É sempre muito mais grave. Uhum. Cela fedida, cabe 3, 4, tem 30. Direitos humanos evidentemente violados. E é ruim? Não, é ótimo, tinha que ser pior. Para aprender a não voltar. Ruim não é, porque se fosse ruim não voltava, né? Houve, foi. Estado de coisas inconstitucionais. O Estado, na verdade, o STF, que não serve quase para nada, que não serve para nada, ele decidiu, uma votação muito acirrada, de 5-6 votos, né? Foi 5-6 que perdeu, porque nós vivemos, os nossos presídios, um estado de coisas inconstitucional. É uma grave violação sistemática aos direitos humanos, que eles vivem em situação humilhante e degradante lá dentro. E aí o STF disse o seguinte: nesse caso, indeniza-se todos os presos do Brasil, todos, em R$ 2.000, por cabeça. Cada preso vai receber R$ 2.000 por estar vivendo como indenização por danos morais, por estar vivendo dentro do presídio nessa situação degradante. E aí a decisão era, e claro que tinha que ganhar de dinheiro, porque a outra, o voto perdido, os 5 perdidos, foram no sentido de não indenizar em dinheiro, mas indenizar com abatimento na pena. Mas aí você imagina, o juiz tem que abater a pena dessa população carcerária inteira. A merda que não ia ser. Melhor pagar em dinheiro, um valor objetivo que eles recebem. Se recebeu, não sei. Ah, tem uma meia dúzia que salva, né? Tem. Tem uma meia dúzia, mas é difícil. Tem gente que ressocializa, tem gente que não é tão bandido assim, foi para lá. Tem crimes pequenos que você vai para lá. Tem crime. Tem muito. É, eu tinha um cliente, ele foi solto quinta-feira. Eu estava até dando aula para você, chegou uma mensagem no meu celular, saiu a liminar dele. Meu cliente estava preso desde o dia 23 do mês anterior pela tentativa de furto de 2 peças de picanha do supermercado. O juiz não deu. Não deu liberdade provisória, tivemos que ir para o tribunal, não teve jeito. Aí soltou. Tentativa, princípio da bagatela, em R$ 90 dava as 2 peças de picanha. Aí saiu quinta-feira. Ficou tão feliz, ele disse que não quer mais pegar nada de ninguém, porque é muito ruim lá. Estava no presídio. Presídio. Eu falei, da próxima vez você pede para alguém. É mais barato você pedir para seu pai e para sua mãe R$ 100 do que, sei lá, pegar. E foi tentado ainda, nem conseguiu. Nem comeu a picanha, coitado. Se eu fosse ele, eu nunca mais comia picanha na vida.
Quantos anos ele tem? Acho que ele tem... Não. Já corta a passagem dele por tentativa de furto. Ele tem... Só ele é ruim. Ele é... É porque ele é usuário, entendeu? Ele é usuário. Ele não pega pra comer. A mulher dele tá gestante de 7 meses. É, ele queria trocar em droga. Aí ele trata, entendeu? Só que é numa cidade do interior. Ele não é daqui. E aí, lá no interior, é muito difícil o tratamento. Ele trata, mas ele tem pequenas recaídas. Então, como os pais e nem a esposa dele dão o dinheiro para ele poder usar, ele vai fazer essas coisas. Mas é para trocar em droga, no momento do surto mesmo. Mas ele disse que não quer mais, não. Porque só dessa vez que ele foi para o presídio, das outras, ele conseguiu sair ali na delegacia e tal. Porque sempre muito pequenas as coisas, mas agora o delegado deu um... E o juiz também, o juiz manteve. Eu falei, meu Deus, agora rascou. Que o juiz negou 2 vezes, eu falei, senhor. Pois é, quem sabe? Usuário é difícil. É um tratamento constante, ele trata. Eu falei para ele que eu vou enriquecer com ele. Eu falei, da próxima eu vou cobrar mais caro e mais caro, porque vai ficando mais difícil. Dessa vez eu falei para ele, eu achei que ele não ia sair, porque ele está com 4 passagens. A gente vai olhar os antecedentes. Ele é réu primário ainda, mas tem antecedente. Eu falei, cada outra é capaz de você ficar. Eu falei, até eu assustei, tipo, fui 2 vezes falar com o desembargador, porque eu fiquei com medo. Falei, poxa, cara, dá aí pra mim, por favor, né? Tá doido. É, auriculares. Ah, eu vou lá. Eu, toda coisa que eu tenho, eu vou lá. Nada melhor do que o tete-a-tete, crianças. Quando vocês forem advogar, vai lá. Você protocola, pede, corre lá no juiz e fala, dá aí que eu tô precisando. Ah, às vezes, quando eu sei que está distribuído e caiu em algum assessor específico, eu nem perco meu tempo de outro lugar. Eu vou direto no assessor, porque é ele que vai fazer. Eu já vou lá. E é bom, mas quando é com o juiz mesmo, quando é decisão, e antes de audiência, qualquer audiência que eu tenha, apesar de eu advogar muito pouco hoje, qualquer audiência que eu tenho, antes da audiência, eu pego aquela cópia integral do processo e vou lá e falo para ele, doutor, está acontecendo isso e aquilo, eu vou pedir tal testemunha, não indefere minhas testemunhas, não. Dá uma atenção aqui no meu processo. E aí é mais fácil de ganhar, né? Assim é sempre mais fácil. Apesar de todo mundo pedir, quem pede com mais jeito leva melhor. Tem que pedir. Mas não é? Beleza até aqui? Ação de regresso. Mas eu advogo muito pouco. Em penal eu advogo pouquíssimo, mas é bacana, eu gosto. Advogar na matéria penal. Réu sempre tem razão. Ah. Objetiva. Sem problema nenhum. Tiver confusão patrimonial, tiver os requisitos do Código Civil, sem problema nenhum. Sim, em razão do dano. Sem problema nenhum. E acontece. Teve um case, caiu na prova da OAB também, foi extraído do STF, tinha uma concessionária de serviço público de pedágio. E aí o carro foi furtado, ela parou no serviço no SAL, no serviço de atendimento ao usuário, e o carro foi furtado lá dentro, perguntando qual era o tipo de responsabilidade, se OB ou se SUB. No trecho pedagiado, o carro foi furtado. E aí a responsabilidade é OB ou SUB? Subjetiva. Porque não tem como a concessionária estar em todo trecho a todo momento. Pois é. O buraco, a responsabilidade é objetiva, porque ela tem a obrigação de cuidar, de zelar pela via. Mas quando ele estacionou o carro, foi um fortuito, foi alguma coisa do tipo que a administração pública, em tese concessionária, não tem como prever. Tanto é que ela não tem policiamento nesse trecho pedagiado. Ela não tem essa polícia. Então, foi um fortuito. Foi um assalto que aconteceu ali. Agora, buraco, sinalização, responsabilidade objetiva? Objetiva. Mas o assalto, responsabilidade subjetiva. Uhum. É um assalto em 1 milhão que acontece assim, então. Aí levaram o carro da pessoa. Hã? É. Sim. Responsabilidade, você sempre tem que pensar se aquilo foi fortuito ou não.
Objetivo, culpa exclusiva da vítima, então ele não indenizaria nada. Ah, estava sinalizado. Então, culpa exclusiva da vítima. Não responde por nada. Seria responsabilidade objetiva se não tivesse sinalizado. Agora, como está sinalizado, está bonitinho, está falando, não passa aqui. O cara passou por conta e risco, quem mandou ele passar? Passou porque quis, morreu. Se vira, meu filho. Não vai receber absolutamente nada da administração. Nesse caso, não, ele não vai indenizar, porque é culpa exclusiva da vítima. Pela teoria do risco administrativo, a gente tem uma excludente da responsabilidade. Não responde por nada. Estava sinalizado, tinha a placa falando para ele não entrar. Ele entrou, passou, morreu, o problema é dele. Zero. Seria do tipo OB se não tivesse sinalizado. Beleza? Aí seria do tipo objetiva. Tranquilo? Ação de regresso. Cuidado. É, alguma coisa assim. Geralmente as questões caem assim. É, a administração pública ou prestador de serviço, né? Não responde por nada, ou responde de forma objetiva, etc. Responde de forma subjetiva, tal. Eu vou mandar um questionário, umas perguntas para vocês, com gabarito, e vou pedir para o João postar, para vocês responderem as questões de administrativo. 50 eu vou mandar para vocês. E aí vocês respondem e depois confiram no gabarito. Sobre tudo, tá? Geral. Sobre, para vocês olharem e conferir no gabarito. 50 questões. Tá em PDF? Tem Word, PDF, PPT. Beleza? Aí vocês escolham o que vocês querem lá, o que abre melhor. Porque tem computador que não abre certo Word, então eu prefiro mandar PDF também. Só ler Word? Não? Ah, não. Mas tem. Ah, não. Só questões. Lá tem. Tem Word, tem PDF. Que às vezes a pessoa faz e gosta de sinalizar no próprio computador ou naquele palm topzinho que sinaliza. Então eu mando já no Word, porque no PDF às vezes não dá edição. Aí vocês baixem o que vocês preferirem. Estado, eu vou colocar aqui na figura de Estado todo, prestador de serviço público ou Estado, tá? A vítima, ou quem sobrou, né, vai ajuizar uma ação sempre contra o Estado, beleza? Nunca contra o real causador do dano. A vítima não pode ajuizar contra o real causador do dano. Nem contra o Estado e junto numa coisinha aí de processo civil chamada de litisconsórcio, nem junto com o causador. Isso aqui junto não pode. Tá proibido. Beleza? Ela só pode ajuizar contra o Estado, em tese, contra a pessoa jurídica a que o agente causador estava vinculado. Contra o prestador PJ, contra União, Estado, DF, autarquia, fundação, beleza? Diretamente. Litisconsórcio. Se a tua prova falar. O Estado ou o prestador de serviço responde solidariamente, errado. Estado ou prestador de serviço responde subsidiariamente, errado. Apareceu a palavra solidário e subsidiário, está errada a questão automaticamente. Responde sozinha por sua conta em risco. Todo mundo responde sozinho. Beleza? Ninguém responde solidário nem subsidiário com ninguém. Aqui a vítima só pode cobrar do Estado. O Estado, se condenado, que aí é minha responsabilidade do tipo, se for OB, preciso comprovar dois requisitos. Se for do tipo sub, eu preciso comprovar três. Indeniza. Depois dessa indenização, paga a indenização à vítima. A vítima. Estou desenhando outra coisa. Está feliz. Pronto, ela já recebeu. Morreu relação vítima. Não se fala mais em vítima, ela já recebeu a grana. Agora, o Estado que nunca vai ficar no prejuízo, ou prestador de serviço, vai entrar com uma açãozinha chamada de regresso contra o agente causador. Essa ação de regresso será sempre do tipo subjetiva. Regresso é sempre da modalidade subjetiva.
Regresso será sempre sub. E aí, o agente causador, se for comprovado que agiu com, que causou o dano, que teve o nexo, que agiu com dolo ou com culpa, indeniza. Se não foi culpa dele nem agiu com dolo, a administração arca com prejuízo sozinha. Administração ou prestador de serviço público, né? Belê? Dúvidas? Tranquilíssimo, né? Morreu a responsabilidade. Ah. Exatamente o mesmo. Se o Estado foi condenado em 100 mil, o agente causador vai indenizar 100 mil. Dá para parcelar. Se for só a cível, né? O problema do parcelamento é quando junto com a cível vem uma criminal e a perda do cargo. Aí lasca, porque perdeu o cargo não dá mais para parcelar, tem que pagar à vista. Ele tem 60 dias para pagar, quando ele perde o cargo. Qual? De prazo? Tem prazo prescricional, 5 anos. E para regresso é infinito. É. Regresso é infinito, pelo amor de Deus. A administração nunca perde, tá? Se ela nunca perde, é infinito. Ela regressa quando ela quiser. Agora, a vítima tem 5 anos. Prazo civil. E aí, prescrição e decadência no Código Civil? 5 anos para a vítima ajuizar. Pode regressar. Uhum. Não tem prazo, porque o Estado nunca perde. O Estado nunca perde. Tranquilo? E aí, pessoal, eu tenho algumas escolhas a serem feitas do que mais cai em prova. Não tenho tempo de passar tudo para vocês. Eu adoraria passar exatamente tudo, mas eu vou deixar os temas mais fáceis para vocês estudarem sozinhos. Serviços públicos cai em prova, mas é uma coisa mais tranquila. Eu vou deixar para a gente falar de concessão, permissão, autorização, PPP, licitação daqui a pouco. Eu vou pular, porque não dá tempo de falar de serviço público. Uti singuli, uti universi. Isso é mais tranquilo para vocês estudarem sozinhos, tá? Então, é um assunto que não tem muita coisa. E sobre o artigo 37, no que tange a concurso público, provimento, estabilidade, servidores públicos, temporários, comissionados, isso também é bem tranquilo, se abre a Constituição, é letra de lei. Que o artigo 37 é de leitura obrigatória do começo ao fim, beleza? Concurso público, prazo de validade, é de até 2 anos prorrogável por mais 2, beleza? Estabilidade você adquire após 3 anos de efetivo exercício, só pode perder o cargo público por sentença judicial transitada em julgado ou por um PAD, né? Processo administrativo disciplinar, sempre garantido ampla defesa, sempre garantido contraditório, ou a pedido, né? Que você pediu ou foi reprovado no estágio probatório, e aí você pode perder o cargo, tranquilo? Para estágio probatório, você vai ter 3 anos e vai ter uma avaliação periódica. É justamente a reprovação nessa avaliação que te leva à perda do cargo. Tranquilo? Cargos públicos são inacumuláveis, salvo um cargo de professor, 2 cargos de professor, 2 cargos de profissional da área da saúde, médico, nutricionista, enfermeiro, beleza? Ou 1 cargo de professor com 1 de técnico ou 1 de professor com 1 de técnico científico, beleza? 1 de professor com 1 de técnico, 1 de professor com científico. Elas são as únicas. Exceção constitucional, e aí não está lá na Constituição, mas é permitido, é o magistrado acumular com 1 de professor. Isso também pode, tá? Magistrado e membro do Ministério Público pode acumular com mais 1 de professor. Só. E aí não está dentro da Constituição. É admitido contratação temporária e, no máximo, ela vai durar por 2 anos. Beleza? Então, isso são questões bem tranquilas. Aí eu preciso que vocês estudem depois. Promoção é muito fácil, remoção é muito fácil, que você já sabe. E aí eu preciso que você estude a readaptação, preciso que você estude a reintegração, preciso que você estude a reversão. Beleza? Lembra sempre que reversão tem V
V de velho, beleza? É a volta, é o retorno do servidor já aposentado. Reversão, V de velho é a volta do servidor aposentado. É, com todo respeito, não que velho, não, ela tá doida. Mas é para lembrar. Reversão, V de velho. Reintegração é a volta do servidor quando ele foi demitido e ele consegue anular o ato de demissão dele via judicial. Anulou, ele é reintegrado. Readaptado é porque ele sofre alguma limitação, seja por doença, por qualquer outro motivo. Ele precisa ser readaptado à função. Então, esses casos, na sua prova, a incidência de cobrança ela é menor na prova da OAB, tá? Isso é mais cobrado em provas de concurso público no geral. Para a OAB, a cobrança é menor. Para a OAB, eles gostam muito de licitação, de contrato de PPP, beleza? Esse tipo de coisa. Esse tema é mais para concurso público mesmo, mas não que não vai cair porque está no teu edital. Tá? Pode cair com certeza. E aí, serviços públicos também, a divisão de serviços públicos. E aí eu preciso que vocês saibam sobre serviços UTI-Singuli e UTI-Universi. Preciso que vocês estudem um pouco sobre bens públicos e está no material. Eu tenho bens públicos dominicais ou dominiais, ok? Então, esses conceitinhos aí, que é mais conceitual. Tranquilo? Por isso, eu prefiro dar um tempo, então, para a gente ver uma coisa chamada... Muito pouco. Terceiro setor é pouco. OSC, OSCIP, OS. É, faz tempo. Cai esporádico. É igual esse tema aqui. Está no teu edital, mas não, que vai, mas não que é cobrado sempre. Com mais frequência é responsabilidade, é licitação, entre elas, né? É administração pública direta e indireta. PPP também é um tema que eles cobram bastante. Toda prova você pode abrir. Se você pegar os últimos 10 certames, você vai encontrar administração pública direta e indireta, você vai encontrar princípio, você vai encontrar responsabilidade civil do Estado, você vai encontrar licitação. Faz tempo, mas cai. Mas são conceitinhos poucos, é tranquilo. Mas é bom dar uma olhada. OSCIP, OS, OSC, beleza? Só que cai coisas muito pontuais também. Beleza? Eu vou passar para vocês, então, um tema que está muito em alta, tá? De improbidade administrativa. E aí, depois da improbidade administrativa, eu vou para a licitação. Que aí eu vou começar com as concessões, permissões, autorizações e já entro na licitação. Então, vamos lá. Para a improbidade administrativa, a lei é muito pequenininha, então seria ótimo que vocês lessem. Improbidade administrativa. Claro, preciso que vocês leiam toda a lei de improbidade, mas coloquem um OBS no caderno, tá? Para ações de improbidade administrativa, não cabe acordo, não cabe delação, não cabe transação. A penalidade é para a lei de improbidade. Você não vai fazer acordo em lei de improbidade. Não existe acordo para a lei de improbidade. Não existe acordo, não existe delação e não existe transação. Nada de benefício existe na lei de improbidade administrativa. Beleza? Improbidade administrativa é matéria que a gente estuda em direito administrativo, só que a natureza jurídica dela, isso cai em prova, é cível. Natureza jurídica do ato de improbidade é cível. Tranquilo? Sempre cível. E apesar de eu gostar muito, eu gostaria muito que vocês lessem todos os atos de improbidade, são pequenos, eu vou fazer um destaque para o que cai em prova e vou fazer uma tabela com vocês. Se você souber a tabela, eu estou resumindo a lei dentro da tabela. Tudo o que cai em prova de improbidade administrativa, eu vou pôr dentro da tabela. Pode ser que não cai em improbidade, mas é um tema tão em alta que dá muito medo a gente não ver. Ainda mais lendo a lei, que é difícil. Então, é muito mais fácil uma coisa explicada por tabela de uma forma mais resumida para vocês.
Isso tudo está misturado no meio da lei. Modalidade. Se você soubesse a tabela de improbidade, tiver ela em mente, tá tudo certo. Não dá para errar improbidade administrativa nunca. É a tabela de improbidade. Coloca uma OBS também. Para atos de improbidade administrativo, nós temos um prazo prescricional. Era de 5 anos. Não é, mudou esse ano, é imprescritível. Era 5 anos. Agora, para todo ato de improbidade, virou imprescritível. E aí, tua prova pode colocar 5 anos. Se você veio com isso da graduação, estava certo, mas não está mais. Quando você aprendeu, era 5 anos mesmo na lei. Hoje é imprescritível. Imprescritível. Beleza? E quando você pratica um ato de improbidade, quando você não é probo de alguma maneira, você pode ter uma proibição de contratar com a administração pública, você pode ter a suspensão dos seus direitos políticos, você tem que ressarcir o erário e existem algumas modalidades que podem ser praticadas. Então, para começar, o artigo 9 vai tratar de uma coisa chamada enriquecimento ilícito, que é o mais grave. Então, classifico como enriquecimento ilícito. Artigo 9 vai tratar do enriquecimento ilícito. Quando eu me enriqueço ilicitamente, eu posso ter uma proibição de contratar com a administração pública, que é de até 10 anos. Essa é minha penalidade quanto à proibição de contratar. E eu posso ser penalizada em tudo, porque todas elas são penalidades. Quando você comete ato de improbidade administrativa, cometi um ato de improbidade, vou ter a proibição de contratar, a suspensão dos direitos políticos, tenho que ressarcir o erário. Beleza? Suspensão dos direitos políticos vai de 8, que para político é o pior, a 10 anos. Que não aconteceu, que foi gritante, né? O caso dela. Beleza? Ressarcimento ao erário. Você pode ser condenado a ressarcir o erário em até 3 vezes do valor que você se apropriou. Se apropriou de 100, vai devolver até 300. Quem mandou pegar dinheiro da administração pública, né? E ela só existe na modalidade dolo. Se você alegar que você se enriqueceu ilicitamente por culpa, aí não há que se falar em improbidade administrativa. Você só pode se enriquecer ilicitamente se você quer. Tranquilo? A modalidade do 10 chama-se prejuízo ao erário. E aí, nessa modalidade prejuízo ao erário, nós tivemos uma inovação legislativa em 2016, onde eles inseriram o artigo 10A. Inseriram o 10A, que trata da mesma coisa, só que quando fala de tributos ou incentivos fiscais em desacordo com a lei. Então, é a mesma coisa do prejuízo ao erário. E aí, ele foi muito criticado pela doutrina porque não precisava inserir mais uma linha aí, fazer 10A, para falar a mesma coisa. Era só falar causando prejuízo ao erário na modalidade X e Y. Pronto, você não precisa de um novo artigo para isso, com a linha. Então, existe o 10, que é prejuízo ao erário, e o 10A, que é prejuízo ao erário, mas na modalidade de concessão de tributos e benefícios fiscais em desacordo com a lei. Beleza? E eu vou colocar no mesmo quadro, porque é igual a todas as. Toda a sistemática dele é igual, não muda nada. É a mesma coisa, só que com o nome e iure diferente. A proibição de contratar é até 5 anos. A suspensão dos direitos políticos vai variar de 5 a 8 anos. O ressarcimento ao erário é de 2 vezes o valor do prejuízo causado.
E a modalidade pode ser dolosa, você pode ter causado prejuízo dolosamente ou culposamente. É a única que vai admitir a modalidade culposa, é a prejuízo ao erário. As demais só admitem a modalidade dolo, dolosa. O artigo 11 é quando você fere os princípios da administração. No artigo 11, você vai ferir algum princípio da administração. O 10, você se enriqueceu ilicitamente. O 9, se enriqueceu ilicitamente. O 10, causou um prejuízo ao erário. E o 11, você fere algum princípio da administração. Legalidade, impessoalidade, moralidade, qualquer princípio, implícito ou explícito, beleza? A proibição de contratar, nesse caso, é de 3 anos. A suspensão dos direitos políticos vai de 3 a 5 anos. O ressarcimento ao erário, já que eu não coloquei nada no meu patrimônio, nem causei nenhum prejuízo, o meu patamar não tem como ser 2, 3, 4 vezes o valor de alguma coisa. Então, eu vou ficar na minha remuneração. Até 100 vezes o valor da remuneração do servidor. Se eu ferir algum princípio da administração, a minha penalidade é ter que pagar até 100 vezes o valor da minha remuneração. Modalidade sempre dolosa, porque a única que vai admitir a modalidade culpa é a do artigo 10. Essa é a lei de improbidade administrativa resumida num quadro. Se você ler ela inteira, você vai extrair todas essas informações. Lá no meio, solta assim. Ó. Mas ela é pequenininha, vale a pena dar uma lida. Não, tem nem 40. Ela é bem pequenininha mesmo, você lê ela super rápido, porque ela é fácil. E é bom ler, porque os artigos iniciais vão tratar de conceito de funcionário público. Quem pode incorrer em ato de improbidade? Improbidade só pode incorrer quem é da administração pública. Quem não é, não incorre em ato de improbidade. Só se o particular estiver em concorrência com o funcionário público, sabendo dessa qualidade. Perfeito, porque o artigo 1º da lei vai falar quem é funcionário público. E ela fala o seguinte, para fins desta lei, considera-se funcionário público todo aquele que exerce função pública, seja transitório ou não remunerado ou não. Logo, o estagiário não remunerado pode incorrer em ato de improbidade. A gente sempre vai escolher o maior. Beleza? Estagiário pode responder por improbidade, beleza? Mesário pode responder por improbidade no dia da eleição. Ele é funcionário público, no conceito mais lato. Funcionário público é todo aquele que está exercendo o munus público. Transitoriamente ou não, no caso do mesário, com remuneração ou não, mesário, jurado, estagiário, servidor público mesmo, contratado, terceirizado, qualquer um. Está exercendo função pública, é funcionário público para os fins da lei de improbidade. As informações principais que podem confundir na prova são essas, realmente, quanto à proibição, esses prazos. Então, fica mais difícil de você ficar extraindo ponto a ponto da lei. Então, se você tiver uma tabela pronta, o resto das informações você vai agregando no caderno. Conceitinho de funcionário público, quem pode, quem não pode. Aí a questão da prescrição, que eu preciso chamar a atenção, porque talvez você abra a lei e não se atente que vai ter uma ADI lá. Então, o prazo lá na lei ainda está escrito que é de 5 anos, mas não é imprescritível, tá? A STF já decidiu esse ano, 2019, que é imprescritível. Legislando, para variar, né? A STF daqui a pouco vai colocar o Congresso abaixo, né? Vai morar lá. Vai mudar de casa. Tranquilo? Dúvidas? No final do material de vocês, eu coloquei um compiladinho de jurisprudência das que mais caem, tá?
Qualquer um compilado de jurisprudência e todas as súmulas do direito administrativo. Que aí vocês conseguem estudar por tema. Em vez de ficar procurando súmula por súmula dentro do vademécum, que elas estão todas, cada uma num lugar, eu compilei todas de direito administrativo. As que estão canceladas, eu coloquei lá. Cancelada, cancelada, cancelada. Tranquilo? Para vocês verem o que mais cai. Pode apagar? Dá uma lida na lei de improbidade, se der tempo. Tem 30 dias, né? Dá tempo. Concessão de serviço público. Concessão de serviço público. E aí, concessão é o que a gente mais vai trabalhar, tá? Existem três espécies: concessão, permissão, autorização. Concessão, autorização e permissão. Concessão é aquela modalidade mais ampla. Só pode haver concessão para pessoas jurídicas, ok? E aí é que a gente mais vai trabalhar, porque é que cai na sua prova. Só para PJ, só com mais concessão para pessoa jurídica. Pessoa física não recebe concessão de serviço público. Recebe permissão e autorização. Agora, concessão não, porque permissão pode ser para PJ ou PF. PJ ou PF? Isso sim. E a concessão é aquela coisa que você vai levar na sua mente, já que é para pessoa jurídica, que ela é mais formal, é mais duradoura, é para menos tempo. A permissão e a autorização são mais efêmeras, elas duram menos. Ok? A permissão e a autorização são efêmeras. Imagina vocês... Deixa eu ver. Você está com um cara que gosta de forró. Quer fazer festa junina lá na sua rua, vai fechar a rua. Você vai pedir qual desses institutos para o poder público? Uma autorização, porque é aquela que vai durar pouquinho. A autorização fala, poder executivo, você me autoriza a fechar a rua por um dia, por uma noite, para eu fazer uma festa junina na rua? Pronto, autorização. Quer casar na praia, você que adora casamento. Você quer casar na praia, você vai pedir autorização, permissão ou concessão? Autorização, você quer usar a praia por um determinado período, pequeno de tempo. É o menor. A autorização é o mais restrito. É o mais restrito, é aquele que dura menos a autorização. Quer casar lá no Cristo, você vai pedir o quê? A autorização. É rápido, beleza? A permissão, ela também é efêmera, ela é menos grave, mas a permissão pressupõe que você vai ficar até um pouquinho de tempo. Vamos supor que você quer abrir uma barraquinha de cachorro quente numa pracinha que está toda feia. Aí você vai limpar, vai tirar o mato, vai deixar ela bonitinha e vai abrir sua barraquinha lá. Você vai pedir autorização, permissão, vai ser uma concessão de barraquinha de cachorro-quente? Uma permissão. Aí o poder público vai permitir que você trabalhe lá. Uma banquinha de revista, uma banquinha de cachorro-quente, alguma coisinha do tipo na praça. Não precisa de uma concessão para isso. Agora, você quer pedagiar um trecho de estrada. Aí vai ter mais investimento, o negócio é maior... Você vai pedir autorização, permissão, concessão? Concessão. Participa de procedimento licitatório, porque todo mundo quer. Concessão é um trem que todo mundo quer, pressupõe investimento, investimento alto. Beleza? Transporte público, autorização, permissão? Nenhum dos dois. Concessão. Energia elétrica, concessão. É uma coisa que todo mundo quer, grande, pressupõe investimento e que pressupõe que seja duradouro. Tranquilo? Essa é a diferença básica deles e a gente vai ver os tipos de concessão. Eu tenho três tipos ou três modalidades de concessão que é só para pessoa jurídica. Qual que é a modalidade de concessão mesmo, modalidade licitatória? Concorrência, perfeito. Essas são, mas para concessão, eu só vou utilizar a concorrência. Só a concorrência, porque ela é grande. Eu vou utilizar a modalidade de concorrência para ela. Beleza?
Para as outras, normal, sem modalidades. Na permissão, se mais de uma pessoa quiser uma banquinha de jornal, eu utilizo qualquer das modalidades licitatórias permitidas. Agora, para a concessão, como ela é grande, e aí eu vou ter tipos de concessão. Dúvidas em permissão e autorização? E é fácil para você distinguir as duas. Posso até apagar elas? Beleza, porque o difícil é a concessão. A permissão e a autorização elas são muito simples. Começar do começo, peraí. Eu tenho três tipos de concessão. A minha concessão pode ser do tipo comum, pode ser do tipo patrocinada e pode ser do tipo administrativa, beleza? Concessão do tipo comum, eu concedo o serviço público para alguém. Simples assim. Faço um procedimento licitatório na modalidade de concorrência e concedo o serviço para alguém. Preste por sua conta em risco, com o seu dinheiro, se vira. Agora o serviço é seu. Beleza? Pessoa jurídica que participou de uma concorrência que quer prestar esse serviço. Eu digo, você quer prestar? Tó, o serviço é seu. Se vira, presta sozinho, por conta própria. Assume tudo aí. Assume tudo. É seu esse serviço. E como que essa pessoa vai ser remunerada? Cobrando de nós, usuários. Essa é a comum. Cobrando do usuário. É assim que ela ganha dinheiro. Ela participa de uma licitação na modalidade concorrência para ela ter direito à concessão para explorar um determinado serviço público. E ela vai lucrar, vai ganhar, cobrando de nós usuários. Assim que ela vai ganhar. Beleza? Se for patrocinada, a gente vai chamar essa patrocinada aqui carinhosamente de PPP. Essa é a PPP. PPP é tipo de concessão, chamada de patrocinada, parceria público-privada, beleza? E para eu ter uma PPP, uma parceria público-privada, na modalidade patrocinada, eu preciso de um limite. Qual que é o mínimo que eu tenho de limite para ser uma PPP? 20 milhões, cuidado que era 10, tá? Mudou. É 20, porque mudou, cuidado. O mínimo é 20 milhões. Esse é o mínimo para você ter uma PPP. E ela tem um prazo também, tá? Ela tem um prazo de duração. Que é no máximo, quantos anos? 35 anos, perfeito. 35 anos, esse não mudou. E aí, o que todo mundo quer é uma PPP. Ninguém quer uma comum e uma administrativa, não. Todo mundo quer uma PPP, sabe por quê? A PPP... Eu costumo dizer, isso aqui não é um barco, isso é uma cesta. Espera aí que está parecendo um barco. Isso é uma cesta. É uma cesta de vantagens. PPP é a mesma coisa que você ter uma cesta de vantagens. Quem está participando dessa concorrência está carregando uma cestinha de vantagens, lotada de vantagens. Sabe por quê? Porque aqui a gente, eu e a administração, dividimos os riscos. Se der merda, eu não vou arcar sozinha. Se der merda, a administração vai dividir comigo. Se eu não tiver dinheiro para pagar, ela paga sozinha. É tudo de bom. O meu prazo, olha o tanto. Eu ganho uma parceria dessa, uma concessão dessa, para me explorar 35 anos. E 35 anos é o máximo, tá? Incluído todas as prorrogações. Tem mínimo de 5, máximo de 35, incluída todas as prorrogações. De no mínimo 20 milhões. Então, meu contrato já começa no mínimo de 20 milhões. Olha como a coisa é grande. É muito grande. Então, para mim, é uma cesta de vantagens, porque divide os riscos. E na patrocinada, olha como é bom. Além de eu ganhar o negócio e cobrar do usuário, que eu vou cobrar dele,
A administração ainda vai me dar um pouco de dinheiro junto. Porque eu não vou cobrar só do usuário. Eu vou ganhar do usuário e vou ganhar um tanto da administração pública também. Então, ela ganha dinheiro cobrando do usuário e por repasse da administração. Vamos supor que eu quero uma concessão de transporte público. E aí depende, eu não sei se o transporte público daqui é PPP, tá? Não, né? Mas pode ser como exemplo. E aí todas as empresas que estavam lá na disputa disseram, ó, a R$ 4,00 é impossível fazer concessão, pegar essa concessão. Não dá para ganhar licitação assim. Beleza, eu, administração pública, faço o quê? Vamos fazer, então, uma PPP, uma patrocinada. A quanto que fica bom, que dá para ter uma PPP dessa? Aí o cara fala para mim, se fosse a R$ 5,00, daria. E eu, administração pública, falo, eu não posso cobrar R$ 5,00 do meu usuário, não tem como. Então faz o seguinte, você cobra R$ 4,00 e R$ 1,00 eu te dou para complementar, fica bom? Fica, a gente divide os riscos, a administração vai passar R$ 1,00 de cada usuário, enquanto ela vai cobrar de nós apenas R$ 4,00, é tudo dividido. Tranquilo? Cuidado, a administração pode dar um repasse de até 70% do valor do contrato. É muito. Tá vendo como ela é boa? A patrocinada é a melhor. A administração, por conta própria, ela pode repassar até 70% do valor do contrato. Se a administração precisar repassar um pouco mais, ela vai poder. Só que aí ela depende de autorização legislativa. Se ela for passar mais de 70%, ela depende de autorização legislativa para isso. Até 70%, beleza, ela pode fazer o repasse. Mais que 70%, ela necessariamente precisa de uma autorização legislativa. Tranquilo? Beleza. Na concessão do tipo administrativa, eu não tenho como cobrar do usuário. É impossível o meu serviço ter essa cobrança pelo usuário. Então, na concessão administrativa, eu assumo tudo, mas quem me remunera será a própria administração. Geralmente, isso aqui vai do interesse da administração. Imagina vocês que a administração está precisando de uma empresa para gerenciar um presídio. Tem como cobrar do usuário um serviço desse? Só se for pela visita, né? Para pagar R$ 5,00 por dia de visita. Visita íntima custa 20, né? Que é mais difícil. Não tem como cobrar. Então, quem tem que remunerar? E a administração tem interesse em alguém administrando presídio? Claro! Olha o tamanho do trem que ela tira das costas. Né? Em tese. Seria ótimo. Então, o que a gente faz nesse caso? Uma concessão do tipo administrativa, porque ela não tem como cobrar do usuário e eu não tenho como dividir com ela, porque ela não cobra do usuário e eu passo um pouco. Então, eu mesmo preciso remunerar ela. Eu falo, empresa, pessoa jurídica, eu vou te pagar e você vai tocar o presídio para mim. Beleza? Ótimo. A gente vai ver um preço, te remunero e você cuida desse serviço público para mim, mediante concessão. Tranquilo? Dúvidas? Fácil concessão, né? Vamos para cair em prova. A OAB adora concessão. Se vocês puderem aprofundar um pouco mais em concessão, seria ótimo. Apesar de que essas informações já te dão uma boa base para a prova. Porque prova é tudo de eliminação. Você elimina, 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 fica sempre com duas, né? Só não pode marcar errada. É. Foda é quando você fica entre duas e não era nenhuma das duas. Acontece comigo. Acontece muito comigo. Eu tenho certeza que é uma das duas. E fico, meu Deus, me ajuda, porque é uma das duas. Quando vem o gabarito, não era nenhuma das duas. Eu falo, mas que porra é essa? Eu sabia que era uma dessas duas. E agora não é mais. Aí é horrível. Ai, geralmente eu não tenho esse problema. Às vezes eu marco a errada e troco pela certa. Eu não tenho muito, não. O meu problema é realmente quando eu não sei. Quando eu não sei, eu não sei. Eu não sei, não tem como. E se eu não sei chutar também, entendeu? Eu sempre vou na errada. Não adianta, eu sempre erro. Se eu não sei, eu não sei. Isso é foda. Licitação. Para a gente começar a licitação, a gente precisa entender alguns dos princípios da licitação e aí eu vou colocar de forma bem resumida para vocês. Na licitação, eu tenho alguns princípios e entre eles é garantir a isonomia dos participantes, ok? Claro. Um dos maiores, os princípios bases, é garantir a imparcialidade e a isonomia.
E eu vou ter um princípio chamado de princípio da adjudicação compulsória. Esse é um princípio base da licitação. A gente tem que licitar sempre, em regra? Sim, licita sempre. Salvo se for caso de dispensa ou inexigibilidade, a administração licita sempre. Se, aí, exatamente, se for inexigível ou dispensa, né, caso de dispensa, aí não. Mas, em regra, a administração licita sempre. E aí eu tenho o princípio da isonomia, que é base, e eu vou ter um princípio chamado de princípio da adjudicação compulsória. O que é adjudicar? Adjudicar é declarar o vencedor. Eu sempre tenho que declarar um vencedor. Beleza? Isso é adjudicar. Uma vez adjudicado, a administração é obrigada a contratar? Não. Contrata se quiser. Mas declarar o vencedor, ela é obrigada. Ou seja, adjudicação compulsória. Ela sempre vai ter que adjudicar, quer dizer, ela sempre tem que declarar o vencedor. Se ela vai contratar com ele, é outra história. Beleza? Só que esse vencedor aqui fica vinculado à administração por um prazo de até 60 dias. A administração pública adjudicou o objeto para mim, eu ganhei. Ela disse, você ganhou a licitação. Licitação de café, que café é bom na administração pública e ninguém fica sem café. Ganhei a licitação para entregar café. Se eu ganhei a administração pública em 60 dias, fala, eu quero meu café, eu tenho que ter o café para dar para ela. Se eu não tiver, eu vou ser penalizada pela lei de licitações. Eu posso, inclusive, ficar proibida de participar de novos certames. Beleza? Então, eu fico vinculada a ela. Passou os 60 dias e ela quer café. Eu sou obrigada a dar o café para ela? Não. Não sofro mais nenhuma penalidade. Beleza? E licitação, pessoal? Pode ser empresa brasileira ou empresa estrangeira para licitar, tá? Não precisa ser empresa só brasileira. Só que, se a empresa for brasileira, ou tiver produtos brasileiros, ou tiver uma contratação de pessoas deficientes, ou aposentadas, ou reeducandas, ela vai ter uma margem de preferência. Ela vai sair na frente das empresas estrangeiras. E essa margem de preferência é de até quanto? 25%. A preferência, ela vai sair na frente em até 25%. Beleza? Ela sempre sai na frente. Se ela for brasileira ou tiver a sua sede no Brasil ou alguma filial no Brasil, seus produtos forem brasileiros, se ela incentivar a contratação de idosos, de pessoas deficientes ou de reeducandos. A gente vai chamar de sustentabilidade também. Beleza? Ela vai sair com uma margem de até 25% na frente. É como se uma empresa brasileira e uma estrangeira estivesse disputando uma corrida de Fórmula 1. O carrinho da brasileira fica na frente, o carrinho da estrangeira fica 25% atrás. Tranquilo? Então, beleza, a adjudicação compulsória vincula por 60 dias, é princípio e adjudicar nada mais é do que declarar o vencedor. A administração pública quer comprar um carro. Deixa eu ver, a administração pública quer comprar um carro 1.0, com direção e com ar. Que ninguém merece carro sem ar. Pronto. De até 40 mil. Beleza. É isso que está no meu edital. Apareceram algumas empresas. A empresa A, empresa B e a empresa C. A empresa A disse o seguinte. Eu te vendo carro 1.0, com direção hidráulica, com ar-condicionado, por 39 mil. Essa é a oferta dela. Beleza? A empresa B disse, eu te vendo um carro 2.0 com ar, direção, vidro elétrico, trava elétrica, o que mais? Parque Assist, como que é a sigla do Parque Assist aqui? Parque Assist, o que mais que tem de para que isso no carro? Visão panorâmica em câmera, o que mais? Mídia, multimídia. Tudo que é para que isso? Tudo para que isso tem. Mídia, etc. Preço, 35 mil. Ah, é bom. É um Jack. Melhor comprar o A, né? Beleza. A empresa C disse, eu te vendo um carro 1.0, com direção hidráulica,
E ele custa 20 mil. Beleza? É isso que eu tenho. Que mantém? Quem que você escolheria? Vê, né? Tem mais coisa. Vamos supor, e aí, nada contra marcas e tal. Mas esse aqui de 39 mil é um kiwizinho daquele. Como que chama? Como que escreve? Cute. Assim, né? Pronto. E esse aqui é um Corolla, que ele tá oferecendo. Pronto. E esse aqui de baixo de 20 mil é o quê? Meu Deus, é um Uno 99. Não pediu um ano. É um 99. Pronto. Dá para comprar o C? Ele é o mais barato. Mas faltou o ar condicionado. Logo o C tá fora, ele não preenche os requisitos do edital. Beleza? O edital pediu no mínimo que fosse isso. Dá para comprar o B? Dá para eu comprar o B. E dá para eu comprar o A? Dá. Tá dentro também. Um de 35, um de 39. Nesse caso, eu vou ficar com o melhor preço, beleza? Claro, o melhor preço me ofereceu mais coisas. Legal. Só que imagina vocês, então, que fosse o contrário. Nesse exemplo, eu vou ficar não por conta das coisas, mas sim por conta de uma modalidade chamada melhor preço. Mas vamos supor que esse aqui fosse exatamente 40 mil e esse aqui fosse 28 mil. Eu vou ficar com qual? Com A. Apesar desse aqui ter mais coisas, tá no melhor preço, beleza? Mesmo esse aqui também estando dentro do meu no meu teto do meu melhor. Beleza? Ótimo. Contratei com A, se eu vou contratar não. Se ele ganhou, o que que eu tenho que fazer? Adjudicar para ele. Então, o A foi declarado vencedor. Beleza. Dentro de 60 dias eu falei: "Ah, eu quero o meu carro". E ele falou: "Eu não tenho carro para te dar". E agora? O que que eu faço? Ele não tem mais o carro. Eu tenho que fazer uma nova licitação? Vou chamar o B. Vou falar: "Ó, B, vem cá, você ficou em segundo lugar, por isso que você tem que declarar". Agora eu chamo o B. Eu vou comprar o carro de B por quanto? Não. Eu digo: "B, o A não quer contra, não quer me dar o carro, ele não tem o carro. Você tem interesse?". Se ele falar que tem, eu digo: "Tá bom, mas é por 28 mil. Porque mais eu não posso pagar". Quem ganhou por 28. Logo, você adjudicou por 28. Se B tiver o carro para te dar por 28 mil, legal, está contratado com B. Se ele não tiver o carro por 28 mil e não tiver outros na lista aí abaixo que possam garantir o mesmo preço, faz uma nova licitação. Agora, o que eu não posso nunca é contratar pelo preço dele. O preço é sempre o preço adjudicado. Sempre. Nunca é outro preço. Mesmo que venha mais coisas, no B vem mais coisas, não justifica mais, ele não ganhou. Beleza? É por 28. Teria que ser, no mínimo, 1.0 direção IAR. Vincula? Se você ganhou uma licitação, eu estava precisando comprar café, lembra? Você ganhou uma licitação. Em 60 dias, você é obrigada a me dar o quanto eu preciso. Você participou de uma licitação falando que você vai me dar 100 sacos de café. Moído, embalado, bonitinha, pronta. Em 60 dias, eu precisei e digo para você: "Cadê meu café?". Você fala: "Ih, não tem". Você é obrigada a me dar dentro nesses 60 dias que eu precisar. Beleza, perdeu. É, prazo de entrega do que você me ofereceu. Não é mais obrigada a dar. Vamos supor que eu comprei o carro aqui, quem ganhou foi A. Dentro de 60 dias, no décimo dia eu disse: "Ah, eu quero o meu carro". Ele tem que me dar o carro nesse dia que eu falei que quero. Ele tem 60 dias para guardar esse produto para mim. Na hora que eu quiser, ele tem que me dar, não dá para ser depois. Beleza. Só que aí passou 61 dias, eu digo: "Ah, eu quero o meu carro". Ele fala: "Eu não tenho". "Não tem, já vendi". "Não está mais obrigado". Como ele já vendeu, eu falo: "B, e aí? Você tem um carro aí por 28 mil que eu estou precisando? Se ele tiver por 28, beleza. Se não, morreu, faz outra licitação". Depois de 60 dias. É obrigada a dar. Obrigado. Obrigado. Quem mandou você participar do processo? É, obrigado.
Se vira, quem mandou você participar? Eu falei pra você quanto eu queria, que carro eu queria, que jeito que era e a quantidade. Se você falou que tem, você já tem que ter no estoque, porque a hora que eu pedi, você tem que ter pra me dar. Você não tem prazo pra me dar. Se eu quero hoje, eu tô te pedindo hoje, é só o prazo de entrega mesmo. Você não vai falar, ah, tá bom, eu vou fabricar pra você. Negativo, tem que estar pronto. Beleza? Não tiver, além de tudo, você vai responder até, talvez até por um crime de fraude na licitação, que você está atrapalhando o processo licitatório. Por isso que você tem que ter, vai participar, tem que ter o bem, o produto. Vai, para ele vai. Beleza? Ah. Certo. Não, você não tem 60 dias. 60 dias é o que você ficou obrigado, vinculado. Se fala hoje, se eu falo para você, eu quero o meu 100 saco de café, eu quero hoje. Você não tem 60 dias para me dar ele. 60 dias é o prazo que você fica vinculado, atrelado, para receber alguma penalidade, caso você não tenha quando eu pedir. Eu posso pedir a qualquer momento dentro de 60 dias. Pronto, daqui 10 dias tem que estar no jeito. Depois pode, porque ele não tem. Você não precisa esperar 60 dias, não. 60 dias é o prazo que a administração tem para pedir, para você ficar vinculado. Se você ganhou a licitação, hoje eu quero amanhã, e você não tem, depois de amanhã eu chamo o B. Quem mandou você não ter? Na registro de preço? É, porque você faz um ano, daí para caronas e etc e tal. Aham, não, um ano. Um ano é o máximo. Para registro de preço não pode passar de um ano. Um ano perdeu totalmente o valor. Beleza? É anual os registros. Hã? Aham. Acabando já. Tranquilo? E aí, pessoal, a lei de licitação ela é bem grande. Só que esse tipo de coisa é as coisas que mais caem. E aí eu preciso falar para vocês sobre licitação dispensada, dispensável e inexigível, tá? Muito. Muito. Deserta está dentro de uma das modalidades. Bem legal. E aí o resto, a tabela, pessoal, tem no material de vocês no final uma tabela. Tabela é decorar valores, não tem jeito. Beleza? Para tomada, para convite, para concessão. Não tem jeito. Para concorrência, tomada, convite, é decorar valores. Mudou a tabela, está atualizada, decora. Mas não vai cair valores para vocês. O que eles querem saber é qual é a modalidade de licitação. Isso é o que eles querem saber. Ah, pode, mas é chato valores. É decoreba, não tem jeito. É decoreba. Lembra sempre dos princípios da licitação. E claro que o que despenca, o que cai em toda prova, são as modalidades licitatórias. Então, eu vou passar duas coisas para vocês. Tipo e modalidade de licitação. Quais são os tipos de licitação que eu tenho? Perfeito. Modalidade? E quais são as modalidades, então? Como que é? O que que é modalidade? Concorrência, tomada, é o modo com que você vai fazer. Beleza, mas de que tipo? Como que você vai escolher? Menor preço, exatamente. Isso é exato, isso é tipo. E quais são os tipos? Menor preço? Melhor? Técnica? Junta os dois, técnica e preço. O que mais? Quando você faz leilão, você quer o que mesmo? Leilão, você quer vender bens, então a modalidade? Leilão é modalidade ou leilão é tipo?
Leilão é tipo? Leilão é modalidade. Cuidado, leilão não é tipo. E aí, você quer vender como? Tem concurso também. Eu vou colocar aqui, mas é que concurso é muito específico. Tá? Concurso, na verdade, não é tipo. Concurso é modalidade, mas eu nem vou colocar aqui porque ela é muito específica. O que mais? Pregão? Pregão é tipo? Pregão é o quê? Pregão é modalidade. Pregão não é tipo. Falta uma. Falta uma. Melhor preço, melhor técnica, técnica e preço. E aí? Como que é? Lembra? Funciona. Vocês falaram leilão, quer dizer que passou perto. Vocês falaram pregão. Pregão não é. Você não quer o melhor preço quando você quer comprar alguma coisa? Para pregão não é melhor preço? É, você está buscando o melhor preço, você quer comprar. Então é melhor preço ou menor preço. E aí, quando você quer vender alguma coisa, o que você quer? Que vai te dar mais. E como que chama o que te dá mais? Maior lance ou oferta. Quem dá mais? Maior lance ou oferta. Sempre faz um link com o que você quer. Maior lance ou maior oferta. Isso é tipo de licitação. Agora sim, a gente vai para a modalidade. Agora, pregão é modalidade? É. Você não quer comprar barato? Então, menor preço é modalidade. Você quer comprar barato, pregão. Aí você vai lembrar da tabela, concorrência, tomada, convite, ficou fácil. Concurso também é uma modalidade. E quando você quer o maior lance e oferta, você está fazendo o quê? Leilão. Modalidade. Leilão. Fica bem mais fácil. Quando você quer vender pelo maior lance e oferta, se é leilão. Quando você quer comprar aqui no pregão, você quer pelo menor preço. Se você está fazendo um concurso, você quer a melhor técnica no concurso, geralmente. Você está fazendo uma concorrência, uma tomada, você quer técnica e quer preço também. Tipo é uma coisa e modalidade é outra. Esses são os tipos e essas são as modalidades. E essas aqui são as modalidades da tabela que dependem de valor. E os valores são decoreba. Infelizmente. Beleza? Pregão. Preferencialmente eletrônico. Preferencialmente. Cuidado. Preferencialmente eletrônico. No pregão eu tenho fases invertidas, né? Fases invertidas. Essas são as fases do pregão, que são invertidas da comum. Fases invertidas. Tem uma coisa que é obrigatório em toda a licitação. O que é obrigatório em toda a licitação? O que é obrigatório? Adjudicar, não é? Então, A é do quê mesmo? Tem uma coisa que a gente sempre precisa fazer. Homologar e precisa se habilitar. E aí, eu homologo onde e habilito onde? E habilito embaixo? Fases do pregão. O que que eu faço primeiro? E C do quê? E o C do quê?
De quê? É isso mesmo. Pregão, a fase invertida dele é uma bosta. Você não tem que classificar as propostas para ver qual que classificação. E aí? E depois? O rito normal, como que é o rito normal? Primeiro se habilita ou primeiro se homologa no rito normal? Primeiro se habilita e depois se homologa? Então, se o procedimento é invertido, primeiro eu faço o quê? E depois habilita. É, que estranho, porque adjudicar tem que ser o último, em tese. Mas o pregão é tudo diferente. Pregão é tudo diferente. Fase do pregão cai bastante. Primeiro você classifica, depois você homologa, depois você adjudica, por fim você habilita. Beleza? São as fases do pregão. Fase de um procedimento licitatório comum, a banca nem quer saber. Ela quer saber as fases do pregão. Preferencialmente vai ser na modalidade eletrônica, com fase invertida, podendo ter lances orais e sucessivos, ok? A gente não vai ter um leiloeiro, a figura é pregoeiro, tranquilo? Nada impede que seja presencial, mas preferencialmente a lei diz que ele é eletrônico e ele é regido por uma lei federal, ok? Se os estados ou municípios quiserem implementar, implementem com sua lei própria, mesmo que seja Ctrl-C, Ctrl-V, porque ele é na esfera federal. O pregão, aquela obrigatoriedade de pregão, é para a esfera federal. Beleza? Sempre para a esfera federal. E eu quero comprar, adquirir bens e serviços comuns. Por isso que ele não está em tabela. Eu não quero saber de preço. Eu quero saber se é bem produto comum. Quero comprar café, papel, caneta, papel higiênico, água para repartição pública, bens e serviços comuns. Por isso que eu não tenho tabela de preço. Até tanto é isso, até tanto vai ser aquilo. Não, pregão eu posso comprar bastante. Não tem tabela mínima dele. Pode ser bastante, desde que seja bens e serviços comuns. Beleza? Tem que ser bens e serviços comuns. Pode apagar tudo? Beleza. Artigo 17, 24 e 25 da Lei de Licitações. Artigo 17, artigo 24, artigo 25. E é mais fácil dessa forma. Por acaso, antes de escrever 17, 24 e 25 com a caneta, dá uma conferida, porque a minha cabeça não é boa para artigo. Eu posso dar essa aula 100 milhões de vezes e talvez eu não lembre qual é o artigo. Modalidades de dispensa e inexigibilidade de licitação. De longe é o que vai cair na sua prova. Isso despenca, tá? Despenca em prova. Toda vez que a sua licitação for do tipo dispensar, dá, lembra, tem um D, dispensar, dá, é D de venda. Se a tua prova estiver falando de alguma coisa que está sendo alienada, quer dizer vendida, o caso é de dispensa de licitação na modalidade licitação dispensar, dá. Falou em venda, alienação de bens da administração pública, o caso é de licitação dispensar, dá. Claro, ela não vai falar que está vendendo, ela vai falar que está alienando. Então, lembra que alienar é vender. Então, venda, licitação dispensada. Ela vai fazer, claro. Bens públicos, em regra, são inalienáveis, não posso vender. Mas aí eu vou fazer, né? A desafetação dele. Vou desafetar e vou vender.
É, você desafeta e vende. Por exemplo, eu tô lá com um monte de carro da polícia para vender. Ou carros do Detran. Eu preciso fazer uma licitação. Só que não é venda de bem público? Desafetado, inservível, que eu não quero mais? Então, o que que eu vou fazer com a minha licitação? Dispensa. Na modalidade de licitação dispensar, dá, porque eu vou fazer uma venda de um bem que era público. Tranquilo? Qualquer caso de venda de bem público, licitação dispensada. Beleza? Quando ela é inexigível, ela pode ser inexigível porque eu tenho um único fornecedor. Não tem concorrente, não tem ninguém. Exclusivo. Não tenho concorrente, eu só tenho uma pessoa que vai me dar isso aí. Exemplo, eu falei disso ontem no aulão e eu esqueci já, porque eu sou péssima, minha memória é péssima. Aquele carrinho presidencial que eu nunca vou saber o nome, meu Deus, eu falei ontem 6 horas da tarde dele, já não sei. Esse bonitinho, abertinho. Eu só tenho uma pessoa que vende peça dele. E a gente tem um decreto que diz que o presidente da República, ele sempre toma posse nesse carro. Ele tem que tomar posse nesse carrinho, não dá para ser outro carrinho. Então, um dia antes da posse presidencial, o carrinho quebrou. Eu vou abrir um processo licitatório para comprar peça do carrinho? Vai adiantar se eu abrir? Não, porque só tem uma pessoa que vai fornecer peça do carrinho. Tem um decreto presidencial. É exclusivo, só tenho uma pessoa que vai vender peça desse carro. Vai adiantar? Não. Em tese, eu teria que fazer uma licitação? Em tese, já que eu estou comprando alguma coisa para a administração, sim. Só que nesse caso, eu só tenho um fornecedor da peça do bichinho. Então, não adianta, ela é inexigível. Não é na modalidade dispensada, porque eu não tô vendendo nada. Eu estou comprando alguma coisa que eu só posso comprar de uma pessoa. Se eu for licitar dela mesmo que eu vou comprar, então tanto faz. A peça do carrinho do presidente é inexigível. Ou quando eu não tenho critério objetivo, também é inexigível. A ausência de critério objetivo. Tranquilo? Ausência de critério objetivo. Nada contra quem gosta de sertanejo, mas eu não sou muito fã. Mas para ficar mais fácil, aí todo mundo conhece, é melhor do que dar um exemplo de uma banda que eu gosto. Vai ter um show na minha cidade, sou administrador do Executivo Federal, prefeito, e vou contratar. Aí eu vou contratar, estou lá entre Gustavo Lima e Luan Santana. Qual que eu contrato? Nenhum mesmo. Não contrataria nenhum, faria só shows muito específicos na minha cidade. Ninguém ia. E aí, vou contratar quem? Embaixador? Qual que é o critério que você vai contratar embaixador? Só porque ele é embaixador? Tá faltando alguma coisa mais objetiva aí. Show! Ivete ou Claudinha? Com base em quê? Qual que é o critério? Não, não tem melhor. Não tem melhor. Seria mais econômica, mais barato, mas é tudo ali a mesma coisa. Não faz muita diferença. Mas nem sempre a administração pública vai contratar com mais barato, viu? A administração pública nem sempre é o que é mais interessante. Eu posso contratar com mais caro desde que ele seja melhor para mim. Nem sempre é o mais barato. Seria Ivete, por exemplo? Pode ser. Para mim, tanto faz. Eu não ia em nenhum mesmo, tanto faz. De renome? A Ivete é a Ivete, né? O resto é o resto. Consagrado pela mídia, pelo gosto. E aí, você vai colocar lá, sei lá, e aí eu não sei, tem um rapaz aí que tá fazendo sucesso, um carequinha moreno que canta axé. Não tem que tá fazendo. É, esse aí. Tem outro que canta axé? Tem, né? Ele não é careca? Ah, mas. É, carecão, então. Esse aí, com outro cantor de axé, sei lá. Que eu já nem sei mais quem que eu também não vou muito no axé, então. Vai resolver? Meu Deus! Psirico? Com psirico. Pronto. Que esse psirico aí vai resolver? Não tem critério objetivo. Não dá para contratar. Tanto faz, o que você colocar é a mesma coisa. Canta tudo igual, não faz diferença nenhuma. É tudo ruim igual. Não, mentira. Vai do gosto. Mas não tem diferença. Perceba que nesse caso a licitação é inexigível. Eu não tenho um critério objetivo para definir quem eu quero nesse caso.
Tá, os dois são consagrados pela mídia, os dois estão no gosto popular, no gosto nacional, os dois, a faixa de preço de show, e aí a administração nem sempre contrata com quem é mais barato, mas ela é muito parecida, é muito igual. O show, para quem gosta, vai ser bom do mesmo jeito. Para quem gosta, por exemplo, de axé e vai contratar lá Claudinho ou Ivete, os dois vai ser bom para quem gosta. Para quem gosta de sertanejo no Gustavo Lima ou no Luan Santana, é bom igual para quem gosta. Então, tanto faz. Beleza? Então, eu não tenho esse critério objetivo. E aí, pode ser, nesse caso, qualquer um dos dois é inexigível. Eu só preciso de um cuidado. E aqui eu dei um exemplo de música para ficar mais fácil de visualizar. Porque pode ser outros profissionais também, que eu não tenho critério objetivo para definir. Só que um profissional que é impossível, impossível não ter licitação para ele, é o profissional de propaganda. Cuidado. Para a propaganda, eu licito sempre. Ele pode ser o melhor, o mais renomado. Faltou critério objetivo. Não interessa. É de propaganda, eu vou licitar. Sempre. Propaganda licita sempre. Profissional de propaganda e marketing licita sempre. Beleza? E não interessa o que eu tenha para falar desse profissional. Sempre licita. Então, tudo ficou mais fácil e mais claro, sabe por quê? O que não é licitação dispensada, nem licitação inexigível, vai ser licitação dispensável. Então, se você sabe que, se a banca estiver te falando alguma coisa sobre venda, você vai para o dispensada. Se a banca falar para você que é o único fornecedor, é inexigível, que falta critério objetivo, é inexigível, e o resto é dispensável. O resto tudo é dispensável. Mais de 30, vixe, muito mais, quase 40 incisos de dispensável. O que mais cai de longe? Produto hortifruti granjeiro. Produtos hortifruti granjeiros. Restauração de obras de arte. Dispensável, aham. Veu. Porque dispensar dá. Você está falando de venda. Inexigível é quando você só tem um único fornecedor ou quando falta critérios objetivos. E ela pode te dar qualquer historinha. Você viu que não tem um critério de objetivo de definição, você viu que não dá para contratar. É inexigível. E o resto é tudo dispensável. E aí, realmente, vocês vão ter que dar uma olhada na lei de licitação. Porque não dá para passar quase 40 incisos de dispensável. Só que é todo o resto. Beleza? Instalação e manutenção de cisterna. Dispensável. Produtos hortifruti granjeiros, de 100 provas, 101 cobram produtos hortifruti granjeiros. Dispensável. Quer fazer restauração de obra de arte ou de museus, alguma coisa do tipo? Ela é dispensável. Você não precisa fazer licitação para isso. Beleza? Às vezes não acudirão interessados na licitação. Você não precisa fazer de novo, ela vai se tornar calamidade, dispensável. Caso de guerra, dispensável. É calamidade pública, guerra, dispensável. Se a instalação de cisterna também está na moda. Parece, por ausência de critério objetivo. Mas é que, para fazer restauração, é, mas tem um profissional específico para isso. Aí, dentro dos profissionais, você tem que escolher. Por isso, dentro dos profissionais, dá para ter um critério de escolha. Como é? Pode ser inexigível. Para instalação? Para venda de energia ou para aquisição? Vai ter que, ele tem que licitar. Está comprando, licita sempre. Salvo se for venda ou se for um único fornecedor. Vamos supor que só tem uma pessoa que instala a placa solar. Inexigível. A inexigível. Se tem várias pessoas da placa solar, ela não está no rol. Se tem várias pessoas, eu tenho que licitar. Eu vou comprar com alguém, vou enriquecer alguém. Eu tenho que licitar. Beleza? Calamidade, guerra. Exatamente. Para não fazer. Essas aqui, eu nenhuma eu licito. Nenhuma eu licito. Eu dispenso, se for para venda. Eu deixo ela inexigível, se for para único fornecedor, ausência de critério objetivo. E eu não licito, porque a lei fala... Se quiser,
Você licita, mas eu estou dispensando. Aqui eu posso licitar. Se eu quiser, eu licito. Eu quero comprar produtos hortifruti granjeiros, por exemplo, merenda escolar. Eu quero fazer uma licitação toda semana, porque toda semana eu quero um produtor diferente. Eu posso? Posso, mas a lei disse, eu dispenso você. Você licita se você quiser. Eu quero comprar água porque eu estou no estado de calamidade. Eu posso licitar para comprar garrafinha de água, se eu, a administração, quiser. Mas você acha que a administração quer licitar quando ela tem uma dispensa dessa? Não. Eu licito se eu quiser. É. Eu quero, por exemplo, eu quero restaurar uma obra de arte. Tem vários restauradores, eu posso fazer uma licitação. Ou eu posso falar, não, não vou licitar, por quê? Porque é dispensável, eu contrato diretamente com um restaurador só. Eu gosto mais desse, porque esse aqui está mais adepto à arte barroca. Esse aqui, isso é pronto, eu faço dispensável. Se eu quiser, eu licito, eu tenho possibilidade. Eu tenho uma pessoa só que restaura obra de arte? Não, eu tenho vários, então se eu quiser, eu licito. Aqui nem se eu quiser eu vou conseguir. Não dá para eu licitar aqui em cima. E aqui eu sou proibida de licitar. A administração fala, aqui você não licita. Para venda, você não licita. Não existe licitação para venda. Beleza? Você vai vender na modalidade leilão, mas você não licita. Não abre uma licitação para acudirem interessados. Quem for lá e der o maior lance, vai levar. Simples assim. Por isso que ela dispensa. Inexigível eu não vou nem se eu quiser licitar. Não dá. Não dá. Aqui eu sou proibida de licitar. A administração fala, você não vai licitar. Aqui ela, a administração me diz, nem se você quiser licitar, você não vai conseguir. Tente, só tem um único fornecedor, ou senão eu não tenho critério. Então nem se eu tentar. Aqui eu posso, se eu quiser eu licito. Nessas alternativas. Então sempre se pergunta, se você não lembrar do resto. Eu poderia licitar nesse caso para comprar produtos hortifruti granjeiros? Poderia, mas dá trabalho. Para merenda escolar, imagina, eu estou fazendo um monte de licitação. Quero listar para restaurar obra de arte. Dá para eu escolher dentre os restauradores? Dá, mas não posso, não preciso. Ela fala que para restauração... Nem precisa. No caso de calamidade, eu posso licitar? Posso, mas demora, o trem já está desgramado. Eu ainda vou licitar, sendo que a lei fala que dispensa? O único fornecedor? Inexigível. Inexigível. Não tem? Você quer comprar a Mona Lisa? Só tem uma Mona Lisa, não tem outra. É inexigível. Só tem uma pessoa que vai te vender a Mona Lisa. Você não vai licitar para comprar a Mona Lisa. Não dá. Beleza? Boa sorte, então. Porque foi o nosso último encontro. Infelizmente.